Tá aí o Gão, Matheus tá no telhado, e aqui estou eu e tá aí o Neumar. Vamos lá. E estamos 6 de janeiro de 2013, 2014. Ô, cara, 2014, mano, já estamos lá. Vamos fazer essa parada aqui desse quarto. Estamos suando tudo do chão, não é? Pra arrumar as rachaduras que lá estão lá, ó. Aqui, ó. Botar uma tela aí, né? Umas fissuras, na verdade, da massa. Tela, né? A tela de viveiro. E assim vamos resolver esse problema aí. Olha aí, ó. Olha a razão do porquê. Sem massa entre que, ó. Sem massa entre o bloco que não tinha ligação, ó. Tá de fora fora. Olha lá. Fizeram o trabalho aqui e deixar sem ligação. Onde não houve a ligação no bloco, tá lá, ó. O crime. Olha lá. Olha lá. Nossa, não tem nem cimento. Quase a base de cal, ó, cimento quase nada. Olha lá a trinca lá dentro, lá. Ele chegou até a trincar o tijolo lá dentro. Abrir essas rachaduras, essas fissuras, consertar. Lá nós vamos pôr uma tela, né? E vamos fazer o trabalho lá, vamos fechar. É, vai até em cima lá. Em cima também tem. Em cima também tem lá, vem. Tem? É, ela lá tá menos, né? Mas tem. Olha lá. Então vamos lá, cuidar dessas rachaduras primeiro, essas fissuras. E após isso aí vamos começar a lixar e a pintar. Caramba! Que o mesmo problema lá, separado lá. Por isso que trincou, ó, lá. Tá aberto lá, não tem massa nenhuma ligando os blocos aqui, ó. E acabou abrindo, trincando aqui a parede aí, ó, por causa dessa razão aí, ó. Tá aí, ó. Tá vendo? E as pessoas fazem casa dessa forma aí e acham que tá bom, ó. Nós não fazemos, nós colamos, né? Calma, você já falou, velhão. Você já falou, eu. Calma. Thank you.
Calma, não fique desesperado. Primeira demão de seladora para aparecer o defeito que é necessário fazer o reparo. Tá aí o meu mar. O Matheus. E o Jefferson. O homem da fome. Vai devagar para não espirrar na porta. Aí. Lá no mar, lá passando o gesso, pra terminar o acabamento. 1h49. 1h49, começamos a trabalhar agora, vamos almoçar. Tá aí o Neymar passando gesso para afinar, gessinho da hora aí, salvando tudo. E aqui tá o Jefferson aí, retocando aí. Uma e 50, 6 de janeiro. Vamos lá. Eita. Acabamento no gesso. Caçar o buraco. Vamos ver. Aqui eu já passei. Temos a primeira demão, né? Para poder visualizar os defeitos com mais facilidade. Então vamos tirar os caroços da.
tirar os caroços. Tirar só os carocinhos. Dia 6 de janeiro de 2014, Manaus. Janeiro, dia 6, 516. Deixando lá ao redor da Uncoamaca, sempre teve um buraco, agora não tem mais buraco. Agora sim. Tem as rachaduras aqui já semi pronta, só falta dar o cobrimento com a tinta. E tudo hoje, já está quase o quarto pronto aqui. Tá aqui o Matheus preparando o Velotop. Preparando. Não é? Juntou aí o pó, né? Tava aqui nesse saco aqui, ó. Juntou o pó com o catalisador aqui, né? O leite branco aqui, ó. O componente B. Componente A. Um componente B. E aí está misturando aí, misturando o Vedatop para passar lá em cima na calha lá, lembra-se? Vou mostrar a calha lá. E lá, todo o redor da casa. Simbora. Lá, bonitona, bonitona, três mãos de seladora, mas vamos dar a quarta mão para ficar bem mil. E aí depois nós vamos dar o semi-brilho. Tá lá as rachaduras, prontinha, prontinha. Aqui já sumiu, não é? Aqui já era. São 5 horas e 40 minutos, 5h40, quase 6 horas. Vamos embora. Todas as rachaduras feitas ali. Embora. Fecha aí, né? Com Deus, obrigado. Até amanhã. Bye, bye.
Ok, my boy? Maciando a parede com massa acrílica, ficar tudo lisinho. Ela vai gostar, hein? Não é o que tratamos deixar rústico mesmo, mas resolvemos dar uma massa geral na parede para ficar lisinha e bonita. Casa da dona Yolanda, dona Felícia, senhora de 84 anos, e seu Mário, família espanhola, e aqui nós estamos. Tá aí o Neymar passando massa acrílica. Massa acrílica na parede toda. Aqui já foi passado, ó. Show de bola. Só dá uma lixadinha e uma pintada e já era. Olha só. Que firmeza. Que diferença. Não há mais rachadora. Ok? Olha como está aí, ó. Estamos primeiro passando piso sobre piso, não é? Para dar uma ajustada melhor aí no reboco. Esse branco aqui, ó. Aqui, ó. Sobre piso e massa acrílica e tinta fosca, né? Vamos pintar com a tinta fosca aqui, o látex fosco tá ali, ó. Látex fosco, já vamos aplicando e já vamos deixando tudo ok. Cafezinho aí que a patroa mandou pra nós, dona Felícia. Tá aí o café e vamos lá. São 4 horas e 23 minutos. 4 e 23. 16 horas e 23 minutos. E assim ficamos. Aqui o ar aqui, estamos batendo o ar, para tirar o pó, na parede. Lá. Thank you.
Estamos assim. Obrigado. Até daqui a pouco. E estamos 6 de janeiro de 2014, mano. Já estamos lá. Vamos fazer essa parada aqui desse quarto. Estamos suando do chão, não é? Pra arrumar as rachaduras que lá estão lá, ó. Aqui, ó. Botar uma tela aí, né? Umas fissuras, na verdade, da massa. Tela, né? A tela de viveiro. E assim vamos resolver esse problema aí. Olha aí, ó. Olha a razão do porquê. Sem massa entre o... sem massa entre o bloco, que não tinha ligação, ó. Ele tá de fora a fora. Olha lá. Fizeram o trabalho aqui e deixaram sem ligação. Onde não houve a ligação no bloco, tá lá, ó. O crime. Olha lá. Olha lá. Nossa, não tem nem cimento, quase a base de cal, ó, cimento quase nada. Olha lá a trinca lá dentro, lá. Ele chegou até a trincar o tijolo lá dentro. Abrir essas rachaduras, essas fissuras, consertar. Lá nós vamos pôr uma tela, né? E vamos fazer o trabalho lá, vamos fechar. Vai até em cima lá. Em cima também tem. Em cima também tem lá, vem. Tem? É, ela lá tá menos, né? Mas tem. Olha lá. Então vamos lá, cuidar dessas rachaduras primeiro, essas fissuras. E após isso aí vamos começar a lixar e a pintar. Tá aí o Gão, o Matheus tá no telhado, e aqui estou eu e tá aí o Neumar. Vamos lá. Caramba.
que o mesmo problema, olha lá, separado lá. Por isso que trincou, ó, tá aberto lá, não tem massa nenhuma ligando os blocos aqui, ó. E acabou abrindo, trincando aqui a parede aí, ó, por causa dessa razão aí, ó, tá aí, ó. Tá vendo? E as pessoas fazem casa dessa forma aí e acho que tá bom, ó. Nós não fazemos, nós colamos, né? Tá aí o Gão, o Matheus tá no telhado, e aqui estou eu e tá aí o Neumar. Vamos lá. Calma, você já falou, velhão, você já falou, eu, calma. Calma, não fique desesperado. Primeira demão de seladora para aparecer o defeito que é necessário fazer o reparo. Tá aí o Neumar, o Matheus e o Jefferson, o homem da fome. Vai devagar para não espirrar na porta. Aí. Lá no Malá passando o gesso pra terminar o acabamento. 1h49. 1h49, começamos a trabalhar agora, vamos almoçar. Tá aí o Neumar passando gesso para afinar, gessinho da hora aí, salvando tudo. E aqui tá o Jefferson aí, retocando aí. Uma e 50, 6 de janeiro. Vamos lá. Eita.
acabamento no gesso. Caçar o buraco. Vamos ver. Que eu já passei. Damos a primeira demão, né? Para poder visualizar os defeitos com mais facilidade. Então vamos tirar os caroços da... Tirar os caroços. Tirar só os carocinhos. Dia 6 de janeiro de 2014, Manaus, janeiro, dia 6, 516. Deixando lá
ao redor onde ficou a marca sempre teve buraco, agora não tem mais buraco, agora sim. 10 rachaduras aqui já semi pronta, só falta dar um cobrimento com a tinta e tudo hoje, já está quase o quarto pronto aqui. Tá aqui o Matheus preparando o Velotop. Preparando, não é? Juntou aí o pó, né? Tava aqui nesse saco aqui, ó. Juntou o pó com o catalisador aqui, né? O leite branco aqui, ó. O componente B. Componente A com componente B. E aí está misturando aí. Misturando o Vedatop para passar lá em cima na calha lá. Lembra-se? Vou mostrar a calha lá. E lá. Todo o redor da casa. Simbora. Lá. Bonitona, bonitona. Três mãos de seladora. Mas vamos dar a quarta mão. Pra ficar bem. Mil. E aí depois nós vamos dar o semi-brilho. Tá lá as rachaduras. Prontinha, prontinha. Aqui já sumiu, não é? Aqui já era. São 5 horas e 40 minutos, 5h40, quase 6 horas. Vamos embora. Todas as rachaduras feitas ali. Vamos embora. Fecha aí, não. Fica com Deus, obrigado. Até amanhã. Bye bye. Ok, my boy? Dá uma olhada aqui. 1 hora da tarde, 13 horas. Tem um deitado aqui. Deus do deitado aqui, ó. Almoção, acabou de almoçar 1 hora, né? Tudo aí sossegado. Vamos ver aqui. Porque deve ter mais aqui. Olha lá. Olha a madaminha. Será que a mãe vai gostar? Não, a mãe vai gostar de ver essa filmagem. Está maltratando o filho dela, né? Estão aí todos de boa aí, descansando o almoço aí. 2 horas de almoço, vê se pode. 2 horas de almoço, tá louco, hein, mano? Isso é bacana. Milionário que descansa 2 horas. Ainda vou tirar até um cochilo ainda. Sem sofrimento aí. Trabalham 6 horas por dia, não é? E ficam de boa. Isso aí é os coronéis da obra. Não é peão de obra, coronéis da obra. Aqui também, vou descansar um pouquinho aí para pegar logo mais, tá bom? Obrigado. Fica com Deus. Vamos embora. Tá aí o Matheus aí, se lá limpando os pés. Aqui dois aqui, ó. O cara que mais trabalha aí, ó, todo pintado. Oh, é o único que trabalha. Ah, mas não faz nada. É a luz aqui, ah, você não vai ver. Tá vendo? Tá ele aí, o Rafael. Fernando. Ah, não é Rafael não, pô. É Fernando, né? É, tem, mas ele tem cara de Rafael, né, mano? Quem tem cara de Rafael? Menino. Aí vai descendo, ó, as bandejas do cafezinho lá, ó. Cafezinho da tarde. Cafezinho da tarde que já bebemos. Vamos embora. Amanhã será um outro dia. E vamos embora. Mas estamos nas paradas lá de novo. A casa está ficando bonita, maravilhosa. Olha lá, que bonito está. Olha lá.
Fome. Obrigado, até amanhã. Amanhã é outro dia. Já estamos montando os móveis no lugar. Estamos para os determinados pontos para exterminar o trabalho, né? Algum lugarzinho. Estamos aí. Esse lixo aqui, ó, leva para lá alguém. Tá aqui o pacote aqui de papel. E essa madeira aqui, da onde? Ih, mano. É do picão. Aquela que tá faltando? É. Não, é... Fuki. Funk. Aqui está o Arei, qualidade de serviço, cara experiente. 12 anos de empresa. É. E tá aí na luta agora. Tá pintando, uma hora tá rebocando, outra hora tá destruindo, derrubando, cortando e fazendo tudo na obra. Tá ele aí, ó. O Arei. Tem um cara lá atrás, lá, quem é ele? Ah, será? Deixa eu ver. Vamos ver. Quem será esse cara aqui? Deixa eu ver. Ué, sumiu, mano. O cara tá correndo. Ah, não, é o Elton, pô. Pô, pensei que o cara tá correndo, né? Esse daí já gosta de sair. Aí, dá um sorriso colinho pra população brasileira e a estrangeira aí. Estão te vendo aí. De fio a pavio, o mundo inteiro. Tá aí, ó. Fazendo a última demão. O semibrilho. Para encerrar o expediente. Aí. Aqui está. Última mão. Agora é a última, né, Ari? É a última. Agora é a última. Está terminando. Aqui também é a última, né? Está aí o Matheus aqui. Está lá o Matheus aí dando semibrilho, a última de mão. Já fizemos retoquinhos primordiais. Né? Está assim, ó. Bonitona. Ele aí dando a última demão. E vamos embora pro corredor agora. Terminando aqui essa mão, que é a última. Vamos pro corredores. Aqui falta lixar ainda, viu? Aqui, ó. Só aqui isso que falta. Eu vou lixar já aí pra você. Vamos lá. Obrigado. Dia 19/12/2013, dia 19. Estamos aqui, quinta-feira, 5 minutos para as 3 horas. 5 para as 3. Cadê o cabo? Aí, ó, paz. Você alcança lá em cima? Não acredito não que você alcança. Braço cansa. Braço cansa, né? Deixa eu ver. Nossa, que cara grande, hein, mano. O cara não precisa nem de cabo. Isso que é o capitão certo. Não precisa nem de cabo. Só tô vendo o boné vermelho aí nessa filmagem. Ó, só o boneco dá pra chegar e o sapato. Esse aqui é o Ari que tá falando isso aí, ó, gente. Não é eu não, ó. Olha a festa dele aí, ó. Chamando o cara de grandão e que não tá dando pra ver o cara não, mano. Porque o cara, né, tá desaparecido na multidão, mano. Vamos na escuridão. Você vê o que aconteceu com essa lâmpada, hein, Ari? Que foi? Não, não tá passando energia, acho. Aqui já terminou. Olha lá. Aqui tá prontinho, né, Ari? As paredes e tudo, né? Só falta aquela massa lá que você passou. É, só falta ali, né? O restante já fechou. Tudo fechou, tá certinho. Prontinho. Aí o Ari fazendo a última faxina do chão. Para que podemos liberá-las. Os negocinho bem pouquinho mesmo. Já era. Tá lá o Matheus lá dentro lá. Olha lá, tá terminando também. Vamos lá ver. Vem aqui o doutor Matheus aqui, tá aqui na obra aqui, fechando o quartão aqui, né? Olha lá. Está clareando tudo, né? Porque foi passado agora. Olha lá, tá terminando lá. Duas mãos de semibrilho, três mãos de seladora. Tá.
Tá lá o quarto pintadão já, pronto. Muito bem, ficamos assim. 4 horas, olha lá. 16 horas no planeta Terra. Aqui eu tenho um buraquinho, eu vou tirar ele. Essa tinta aí, ela aparece tudo para a gente poder estar realizando o trabalho. Ela identifica todos os problemas. Você passou o rolo aí deste lado? Não, tá seco. Tá seco? Alguém passou, né? Você vai ter que lixar aí. 5 horas e 15 minutos. Vamos embora. Simbora, já demos uma mão aqui. Oi? Oi, você tá aí, mano? Aqui tá prontinho. Dá uns retoques aqui só. E tirar as fitas. Já tá dado aí duas mãos, ó. Duas mãos de semibrilho. E aqui essa parede também, aqui é a parede do trabalho, que tava muito ruim, né? Essa deu trabalho, hein? E ainda vai dar um trabalhinho amanhã, o mínimo, mas aí dá. Tá bom? Simbora. Aí, sua moto tá aqui, aí. É, muito defeito, né? Parede muito defeito, vamos aí. Então. Estou eu. Estamos em cima do telhado, fazendo um trabalho. Aqui está o Elton terminando aqui a parada aqui. Hoje é sabadão, dia 21. É 21 de dezembro de 2013. Já tá, deu aí a primeira mão, vai para a segunda, né? É a primeira. Já foi duas? Já. Já. E tudo prontinho. Prontinho, prontinho. Fechou. Ah, esqueceu de me gravar. É que você tá parado, né? Parado. Fez os cantos aí? Fez os rodapé? Aqui precisa também, não. Hã? Tá escuro. Aí é a... É a sombra. É a sombra. Sombra sabe tudo. Aqui tá bom já. Tá bom? Tá. Você viu lá do quarto lá? No quarto lá, você vai tomar uma... No quarto tem que dar, ó... A 7 de janeiro. Estamos aqui. Faz umas horas que chegamos já. Já passamos 3 mãos aqui de seladora. Agora vamos bater a lixinha fina, né? Uma lixa 150 aí. 150. Só para fazer o acabamento primordial aqui. Só a seladora. Certo? Vamos pegar aqui a máquina aqui depois aqui, vamos passar um ar para não ter que ali a máquina ali, ó. Vou bater um ar aqui. Olha lá. Vai tirar o pó, né? Thank you.
Porque ó, o pano molhado dá problema, né? E gasta pano e tudo mais. Então aqui só bater o ar para tirar o pó. Ó, rapidez e eficaz, é nós. Aí é o Neumar e o Jefferson só. Nós estamos em três. Os outros foram cuidar de outros afazeres. Tá lá o dia 7 de janeiro. Ó. Ó. Só até aqui, né? É, só até aí. 6 horas, 18 horas, em pontinho. Estamos aqui encerrando para ir embora. Hoje é 7 de janeiro de 2014. Estamos dando uma última demão aí de fundo, que no caso foi seladora e um fosco, né? Dando fosco agora para encerrar o fundo. Então demos aí 3 mãos de seladora e uma de branco fosco. 3 de seladora. E uma de fosco. Branco e encerrou. Tá prontinho, prontinho. Não dá pra ver muito, né? Que essa câmera aqui também ela não mostra direitinho, mas tá lisinho, lisinho. Posso afirmar que tá zerada a parede. Zerada, zerada. Foi dado 3 seladoras e uma fundo. E uma fosco. Aí amanhã a gente vai dar uma quebradinha na lixa para ficar sem nada e passar semibrilho aí, tá bom? Vamos assim então, obrigado. Estamos aí fazendo a limpeza, tudo limpinho. Vamos limpar aqui, limpar os couro, limpar tudo e assim ficamos. Estamos. Daí o Matheus, Neumar, Jefferson. Aqui tem 3, né? 3. Olha lá. Olha o tamanho dos homens. Isso aqui era bebezinho na hora que veio pra obra. Agora, agora já quer bater em mim, tudo eles. Olha o tamanho do negão. Olha, eu votei, hein? Olha lá, eu votei, aqui estou eu novamente. Estamos aqui gravando. Olha lá, tem mais um lá em cima, olha, lá, ó. Olha lá. Tá lá o senhor é Diego. Olha lá. Olha lá o Diego. Tá raspando as calhas. Não, é o meio pra cá só, e lá também. Tá lá limpando. Aqui o Eto lixando. E as paredes estão ficando boas. Estamos aqui em 6. 6. Estamos em 6. 6 aqui para fazer tudo aquilo que é necessário. Olha lá. Oi, eu vou fazer lá para a parte. Lava isso aqui, ó. Tira isso aqui e tenta lavar a câmera. Olha lá. Todo mundo aqui fora agora, tomando solzinho, né? Tomando sol na laje. Cuidado com esse pé aí, vamos sujar não. O outro tá lá em cima. Vou lá filmar ele lá. Ele tá, ele é o único que tá no sol. Mas tá tudo na sombra. Ah, esse teu penteado aí você não pega sol, mano. Olha lá. Fica sombrinha, pô. Parece um chapéu, velho. Parece uma boné. Ele já tá de boné, mano, natural. Passando a massa acrílica. Aí, ó.
Chama uma parede lisona. Aí o Neymar se invocou mesmo. Falou, ah, deixa ela logo lisa de uma vez. E a patroa não viu, ela vai chegar ainda mais tarde. Tá lá o Elton lá. Tá limpando aqui a canaleta. Já pode pintar aqui já, canaleta. Tem que lixar, né? Já lixou? Lixava, lixava. Dá uma lixada. A lixada é uma raspada em algum lugar. Aí vai pintar na máquina. Depois vai ter que papelar aqui, ó, limpar aqui, ó. Você passa aqui para limpar esse lado com o produto. Cadê o produto? Ferrox. Ferrox era para você tirar isso aí da pedra. Você já gastou tudo? Não, você é doido. Ah, entendi. Não, sou doido não. Se eu gasto tudo, você já fala, tá? Dia 8 de janeiro de 2014. E estamos aqui na casa da dona Yolanda, seu Mário, e dona Felícia, uma senhora de 84 anos, espanhola, família espanhola. Estamos aqui na batalha aqui para liberar a parte de cima da casa. Revestir lá na frente, consertar o telhado, pocalha, pintar, impermeabilizar. E assim vamos ficando por enquanto. São 9 horas. 9 horas. Parte da manhã, estamos começando nossa luta aqui. Obrigado. É com Deus. Obrigado pelos acessos de todos nós aí. Todo o Brasil, todo o mundo. Ficamos assim. Obrigado. É com Deus aí. Vamos fazer um serviço aqui no capricho aqui. Cada vez melhor. Obrigado. Vida dura, meu Deus, que pendura. Eu não faço loucura, mas me sinto mal. Passa um mês, passa anos e anos, e a coisa não muda, tá sempre igual. Com salário do jeito que tá, já deixei de comprar miudeza em geral. Vivo um bravo feito uma cobra, no bolso não sobra um bendito real. Fim de mês eu recebo o salário e de novo eu saio pras contas acertar. Mês passado eu paguei o mercado, esse mês eu não pago, vai ter que esperar. A quitanda, a farmácia, o barzinho, eu reparto um pouquinho pra ninguém chorar. Não paguei nem o dízimo na igreja, gastei com cerveja, Deus vai perdoar. Desespero é quando acontece que alguém amanhece meio doente. Se a doença mata devagar, o valor da consulta mata de repente. Então vai lá pro INPS, nem bem amanhece, tem 30 na frente. O doutor na cadeira se ajeita, rabisca a receita e nem olha pra gente. Fui atrás de um rabo de saia pra quebrar o estresse dessa vida cruel. Pernoitei com uma moça tão linda, do cabelo preto e os lábios de mel. Uma noite de pura orgia, eu me divertia fazendo escarcéu. Alegria durou só um pouquinho, voltou o chequinho que eu dei no motel. Passa o tempo, tudo permanece, não acontece nada de novo. Poderoso come estrogonofe, a mistura do pobre é um pedaço de ovo. Quando escuto um governo falando que tá preparando um pacote novo. Se prepare, compadre, comadre, lá vem mais.
desce da prisão interior. E aí ficou provado o milagre do louvor. Eu te amo sim, eu te amo Jesus, eu te adoro Jesus, não se afaste de mim. Eu te amo Jesus, eu te amo sim, eu te amo Jesus, eu te adoro Jesus, não se afaste de mim. A minha vida, minha alma e espírito pertencem a ti. Onde quer que eu esteja, a tua presença eu quero sentir. Eu te amo, Jesus, eu te quero, Jesus, aqui dentro de mim. Tu és meu escudo, querido Jesus, eu sou muito feliz. Cantando eu vou. Vida é pesada, pra descer fica maneira. Vou seguindo meu Jesus, enfrentando as barreiras. Quando chegar no Jordão, quero minha cruz inteira.